E olha, o SAMU realizou hoje uma parceria com o Exército, uma simulação de resgate em deslizamento de barreira, que é uma das ocorrências mais comuns em Maceió em períodos chuvosos. O repórter Bruno Protásio acompanhou de perto toda essa movimentação e vai mostrar para a gente a partir de agora aqui no Fenômeno. Vamos ver. O simulado aconteceu nesta região aberta que fica ao lado da Avenida Pierre Chalita. Aqui foi um incidente com múltiplas pessoas feridas. Claro, tudo se tratando de uma simulação envolvendo o Exército, Corpo de Bombeiros, Defesa Civil e também o Serviço de Atendimento Móvel, o SAMU. A gente não teve acesso ao local específico onde o treinamento foi realizado, do outro lado, onde os profissionais estão caminhando, mas ali haviam várias pessoas simulando feridos de soterramento, inclusive, e que precisavam de socorro médico e toda a assistência. Então, os profissionais que foram chamados até aqui fizeram um atendimento como se fosse realmente um incidente real, exatamente para ter uma preparação maior em casos assim. Nós conversamos com um médico do SAMU que participou de todo esse trabalho e ele reforçou a importância de simulações como essa para garantir um melhor atendimento às pessoas em situações que exigem muito esforço e exigem uma atenção ainda mais especial. O SAMU, juntamente com todas as áreas da segurança pública, tem essa fundamental importância de sempre estar preparado para qualquer desastre que aconteça no nosso estado e até mesmo nos estados adjacentes que precisarem. Então a gente sempre treina, faz esses simulados, justamente para tentar gerar o estresse que seria uma ocorrência real. Então o que é que a gente aprende nesses simulados? Aprende a sempre a melhorar, sempre tem alguma coisa que a gente possa estar melhorando, um material a mais que a gente pode ser que precise. É questão de hospitalar, então é bom para todas as instituições envolvidas no salvamento e no resgate. Então é de fundamental importância, periodicamente, existirem esses simulados justamente para garantir o melhor atendimento para a sociedade alagoana, em caso de desastre, né? E aqui a gente viu, por exemplo, tem uma distância, um deslocamento, até para carregar as vítimas. Isso, justamente, o simulado, principalmente esses mais realistas possíveis, eles levam em conta a distância, trânsito, horário, meio-dia, sol pesado agora e a gente, todo mundo aqui fazendo força, suado. Então tenta sempre simular a condição de um acidente que provavelmente acontecerá se necessário a gente atuar nesse tipo de situação. O trabalho envolve uma verdadeira força-tarefa, por isso que há nesse ponto várias pessoas já concentradas da Defesa Civil, do Corpo de Bombeiros, do SAMU e também do Exército, que promove esse exercício simulado a cada ano. Não é a primeira vez, inclusive, que acontece nessa mesma região, que é um ponto de difícil acesso. Até isso é levado em consideração, o trajeto que é distante, longo, passando no meio do mato, seguindo para uma área também que é de difícil socorro das pessoas. Mas tudo isso prepara os profissionais de todos os que estão envolvidos para uma eventual tragédia, um eventual acidente que pode acontecer dessa natureza. Reportagem Bruno Protásio. Muito bem, Bruno. Excelente, né, essa simulação para que as equipes fiquem cada vez mais antenadas, mais afiadas quando assim precisar, tá bom? Vamos fazer o seguinte, vamos restabelecer o contato, restabelecemos já o contato, o áudio do nosso querido Alan Garcia, que estava conversando com o secretário de Esporte e Lazer do Estado de Alagoas, para trazer informação importante para poder premiar as suas ruas mais bem decoradas e para o torcedor mais criativo. Alan Garcia, agora restabelecido, traga todos os detalhes, as novidades, ficou todo mundo agora esperando para saber como vai fazer para participar. É isso, Wilson. Tira foto, se você quer participar com a rua mais decorada, então você tira foto da rua, coloca no seu Instagram e marca o Instagram da Secretaria também, da Secretaria de Esporte e Lazer do Estado de Alagoas. Se você quer participar como torcedor, mais enfeitado, mais paramentado, tira a tua foto, coloca nas tuas redes sociais, no teu Instagram e marca o Instagram da Secretaria também e manda para a Secretaria. E aí, secretário, vocês vão contabilizar lá, né? As curtidas, interações, comentários. Quem tiver mais, faz o gol. Isso mesmo. Quem tiver mais comentários e mais curtidas, né? Depois de a foto ter sido enviada para o Instagram da Selagem, nós iremos repostar também essa foto.
E aí essa interação vai dizer os vencedores. Lembrando que é importante também colocar o hashtag, né, selagem na Copa, para que possa estar participando. E com isso a gente vai fazer uma grande festa, né, a Copa do Mundo, que é o maior evento de esporte do mundo, né? Então a gente fica feliz que os torcedores participem junto com a gente, que as pessoas que organizam essas ruas participem junto com a gente, para que a gente possa fazer uma grande Copa do Mundo e, se Deus quiser, com o Brasil campeão. Vamos repetir o prêmio para a rua mais enfeitada, mais animada, que ganhar a competição. O que é que o pessoal leva? Leva um kit esportivo com travinha, com bolas oficiais de futebol de campo para entregar lá na rua, para que os meninos possam estar jogando bola ali na rua, as pessoas possam estar prosperando o futebol. E o torcedor da Copa vai ganhar a camisa oficial da seleção brasileira. Aí ele vai poder escolher se é amarela, se é azul, a camisa oficial da Copa do Mundo 2022. Secretário, muito obrigado pelas informações. Boa campanha, né? Interessante. O pessoal também participar, o Catar está bem longe, mas a gente vai torcendo daqui, participando dessas brincadeiras, fazendo essa Copa também ficar marcada. Que fique marcada com a nossa vitória também, é claro. Wilson Júnior. Isso, Alan, amém. Um abraço ao secretário Charles Everson. Excelente essa iniciativa, uma forma de interação e de dar essa animada, inclusive, nas ruas que acabam se preparando. A gente está passando por muitos lugares, né, Alan? A gente está vendo muitas ruas já nas cores verde e amarela, bastante paramentadas. E tem torcedor que já fez aí, comprou peruca, vai se pintar, vai vestir uma roupa diferente. E a gente quer saber. É importante, vamos continuar acompanhando.